Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Sejam muito bem-vindos ao canal da Talme PS4, o seu canal de troféus. Meu nome é Daniel e hoje trago para vocês o troféu sem chance de comprometimentos do jogo Sniper Elite 4, onde bastará você terminar a missão 3 do jogo. Beleza, pessoal? Então, para você terminar as missões aí, basta aqui em um jogador e para você ir. Se você já tiver jogado a primeira e a segunda partida, basta ir aqui em simulação na missão e ir na missão 3, que é a viaduto de Regilínio. Basta você terminar essa fase aí para você conquistar o troféu. Como já disse no, na introdução, eu já sugiro você jogar nessa primeira jogada no modo fácil, para você pegar as missões secundárias e também as colecionáveis. Esses colecionáveis estarão aqui na descrição do vídeo. Eu deixarei um outro vídeo mostrando os locais exatos. Então eu vou iniciar para vocês aqui. Para vocês verem, eu vou mostrar para vocês o ponto onde você deve ir para terminar essa missão. Basta você seguir aqui. Lá é a ponte, pessoal. É lá que você tem que chegar, ó, tá vendo? Naquele ponto lá, na segunda. Tem a primeira plataforma, é a segunda plataforma que você deve chegar aqui. Não sei se é segunda ou terceira, mas se eu não me engano é a segunda que você deve colocar uma bomba para destruir aqui. É aqui, ó. Confundi, desculpa. É aqui, ó. Nessa plataforma aqui você deve colocar uma bomba. Aí você vai destruir a ponte e assim terminar a missão. É simples falando, mas depois que você tiver lá, você vai ver que realmente não tem muito, não é tão fácil assim. Se você, por exemplo, jogar no modo mais difícil, daqui mesmo você já pode destruir alguma coisa. Por exemplo, aqui tem um barril, tem um sniper lá que se você conseguir acertar ele, olha lá, tá vendo? Você já pode acertar, ó. Então, daqui mesmo você pode matar vários inimigos. E qual que é o objetivo dessa missão aqui, pessoal? Então, como eu já disse, é destruir a ponte. E tem as missões secundárias. Aqui está a ponte. Para você saber as missões aí, basta apertar o touchscreen L1. E aqui tem várias missões secundárias, tá vendo? Então, para você saber qual é, basta você apertar X em cima delas aqui, ó. Que são esses pontinhos pretos. Aqui também tem outra. E aqui nesse ponto de interrogação também tem outra. Eu já sugiro nessa primeira jogada, no modo fácil, você terminar essas missões secundárias. Porque para você não ficar repetindo depois, para voltar aqui e ficar repetindo as mesmas fases, para ficar pegando os objetivos opcionais aí. Não tem necessidade, nessa primeira jogada sua você já pode fazer isso. Então, deixarei também aqui na descrição do vídeo, como eu já disse, um outro vídeo mostrando os colecionáveis. Eu já sugiro você, nessa primeira jogada, pegar também os colecionáveis. Beleza, pessoal? Espero ter ajudado aí. Peço que curtam o vídeo, se inscrevam no canal e ajude para que eu possa fazer mais vídeos como este. Beleza? Um grande abraço a todos e valeu!